hoje estamos aqui na Prefeitura de Peixoto de Azevedo, fazendo uma manifestação pacífica que estamos fazendo aqui, reivindicando o nosso direito. A comunidade indígena da aldeia Capoto estão aqui e outros guerreiros e guerreiras de outras aldeias também estão aqui com nós, para a gente reivindicar o nosso direito à melhoria de estrada, melhoria de estrutura física adequada para a comunidade indígena da aldeia Capoto. Nosso pedido, a nossa solicitação ao prefeito, muitas vezes que a gente mandou, mas a gente não teve resultado. Por isso, estamos aqui hoje, no momento, para reivindicar o nosso direito. O prefeito, que é o chefe do poder executivo, que deve atender nosso pedido, deve atender a nossa solicitação. Os povos indígenas também têm direito de ser atendido pelo poder executivo. É por isso que estamos aqui hoje.